Olá, meus amigos, e bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Se ainda não subscreveu ao canal, subscreva agora, ative aquele sininho para não perder os novos vídeos, que o pessoal tem andado a perder muitos vídeos, que temos 4.105 inscritos neste momento e as visualizações andam a ter dificuldade a passar das 200. Isso só pode ser explicado se você não andar a ser notificado. Fico chateado com o YouTube, mas faça-se à vida, ative o sininho. De resto, deixem um comentário para incentivar a produção de novos vídeos. O vídeo de hoje é sobre a chamada declaração de entrada ao SEF. O que é uma declaração de entrada ao SEF? Basicamente, o SEF, Serviço de Estrangeiros e Fronteiras, não é? Precisa e exige saber quando um cidadão estrangeiro entra em Portugal. Existem duas formas básicas disso acontecer. Ou você entra em Portugal e, portanto, vai passar, vai fazer fronteira em Portugal, ou seja, vai passar pela imigração quando entra em Portugal, se, por exemplo, aterrou no aeroporto de Lisboa, ou no aeroporto do Porto, ou algum porto, se tiver vindo de barco, e tem realmente um controlo de fronteira lá, e aí você vai ter o seu passaporte carimbado, o SEF vai registar o que tiver a registar no seu sistema informático, e então está tudo tratado, entrou legalmente no país, ou então você irá entrar no espaço Schengen, que é o espaço da União Europeia, em que existe uma união aduaneira e liberdade de circulação, nomeadamente de pessoas. E então a fronteira que você faz é num país qualquer da União Europeia, do espaço Schengen, mas que não Portugal. Pronto. Se você entrou então no espaço Schengen, através de um país que não tenha sido Portugal, e passa a ter acesso a entrar em Portugal sem controle de fronteira, exemplo, você veio para a Europa e aterrou no aeroporto de Madrid. E depois desloca-se, por exemplo, via trem, comboio, ou autocarro, ônibus, pronto, para Portugal. E entra em Portugal sem qualquer controle aduaneiro. Existe a necessidade de você fazer a declaração de entrada no território de Portugal ao SEF, desde que você não tenha ficado alojado num hotel ou estabelecimento hoteleiro que estão obrigados a fazer essa comunicação por si. O prazo para essa comunicação ocorrer, seja feita por si, no caso de você vir com uma carta convite, por exemplo, vai ficar alojado na casa de alguém que lhe enviou uma carta convite, ou vai ficar num serviço de hospedagem gratuito como o Couchsurfing, por exemplo, que não está obrigado a comunicar. Você tem 3 dias úteis para comunicar a sua entrada no país ao SEF, indo a uma repartição, pronto, ou ligando para lá. No caso de não o fazer, é porque ficou num hotel ou num hostel e eles farão também no mesmo prazo por você. Podes não entrar neste momento? Estou a gravar um vídeo. Podes? Obrigado. E portanto, vamos acabar então o vídeo rapidamente. Estava então a dizer o quê? Estava a dizer que o hotel, ou estabelecimento, através de um sistema desmaterializado, que é o sistema de informação de boletins de alojamento, irá comunicar. Ele tem essas empresas, né, de alojamento turístico, têm uma conta criada no sítio do SEF, têm um login especial para esse sistema e comunicam por via eletrónica com toda a facilidade. Têm 3 dias para comunicar e também têm 3 dias para comunicar após o momento que você abandonar. E você não precisa de preocupar com isso. Se tiver alguma dúvida, por ser algum hostel assim um bocadinho mais duvidoso, digamos assim, pergunte e certifique-se que a sua entrada será comunicada ao SEF. É só isso que precisa. Se curtiu o vídeo, deixe o seu joinha e até ao próximo vídeo.